Não é de hoje que a fronteira entre México e Estados Unidos vira notícia por conta dos milhares de imigrantes que tentam entrar ilegalmente em território americano. Movidos pelo objetivo de uma vida melhor e com mais oportunidades, pessoas de várias partes do mundo se arriscam das mais diferentes formas para viver o sonho americano. Contraditoriamente, segundo algumas pesquisas e diversos relatos encontrados na internet, a cada dia aumenta o número de cidadãos que tiveram a oportunidade de nascer nos Estados Unidos e desfrutar de tudo que milhares ou milhões de imigrantes desejam, que estão abandonando o país. O movimento de saída é maior entre os mais jovens, que já não se fascinam pelo sonho americano e estão procurando um novo estilo de vida. Para muitos, a Europa tem sido um novo Eldorado, onde podem viver de uma maneira completamente diferente. Mas afinal, por que os jovens estão deixando os Estados Unidos ou pretendem deixar? Por que alguns países europeus estão se tornando tão atrativos para eles? E o que muitos deles estão descobrindo ao deixar um país que, para muitos, é perfeito? Basta dar uma olhada para Little Italy, Chinatown e os muitos outros bairros que abrigam comunidades de estrangeiros nos Estados Unidos para ter uma boa ideia de como a imigração foi importante para a formação da sociedade americana. Durante séculos e ainda hoje, o fluxo de pessoas chegando ao país sempre foi muito maior do que o de saídas. Os moradores pareciam muito satisfeitos e sem motivos para sair. Mas dados como esse gráfico do Estatista.com indicam que a emissão de passaporte cresceu ano após ano, ultrapassando a marca de 20 milhões de documentos expedidos anualmente no período pré-pandemia. Como resultado, hoje cerca de 45% dos estadunidenses possuem o documento e a cada dia aumenta o número dos que se vão ou que pelo menos desejam deixar o país. Segundo uma pesquisa da consultoria Gallup, divulgada pelo The Washington Post, em 2022, 15% dos americanos tinham a intenção de deixar o país definitivamente. Se olharmos para a situação dos mais jovens, os números são ainda maiores. Um estudo da plataforma de idiomas Preply, realizada com 3 mil jovens de todo o país com idades entre 18 e 26 anos, perguntou o quanto eles pensavam que seu futuro estava em algum outro lugar do mundo. A resposta devia ser dada com um número em uma escala de 1 a 5, sendo que quanto maior a nota, mais o jovem enxergava o futuro longe de casa. O resultado foi surpreendente, e na média nacional, a pontuação foi de 3,1, porém, em alguns estados, como a Pensilvânia, chegou muito perto de 5. Basta uma simples busca em inglês por expatriados americanos que centenas, talvez milhares de vídeos vão aparecer, mostrando a vida desses influencers em diferentes cantos do mundo. Nos vídeos, além das comparações, muitos ensinam o passo a passo da imigração, dando outras dicas e debatem, entre outros assuntos, as vantagens e desvantagens da vida em terras estrangeiras. E como estamos falando de internet e o mundo dos influencers, nos últimos anos o termo nômade digital ganhou força, e milhares de pessoas que têm a possibilidade de trabalhar em qualquer lugar do mundo passaram a viver essa nova vida. Mas o que tantos americanos encontram no exterior que não encontram nos Estados Unidos? Enquanto milhares ou até milhões de pessoas no mundo gostariam de morar nos Estados Unidos para conseguirem melhores oportunidades de trabalho na maior economia do planeta, é justamente disso que muitos jovens americanos estão fugindo. Esse cenário é completamente diferente de alguns países da Europa, como Espanha, Portugal, Itália ou Países Baixos, onde os trabalhadores possuem direito a férias remuneradas por períodos próximos a 30 dias por ano. Um comparativo feito pelo The Economist mostra que os trabalhadores americanos trabalham em média 1.811 horas por ano, enquanto os europeus dedicam apenas 1.571 horas por ano ao trabalho. A diferença é de apenas 240 horas por ano, mas isso é o equivalente a ter 10 dias a mais por ano para dedicar ao descanso, a projetos pessoais ou viagens, que também é um dos motivos apontados por muitos jovens para a troca dos Estados Unidos pelo velho continente. Dentre vários relatos que observamos nos canais de expatriados no YouTube, há a possibilidade de conhecer muitos países com viagens curtas que podem ser feitas até mesmo em um final de semana prolongado. Como os Estados Unidos são um dos maiores países do mundo,
viagens curtas são apenas dentro do país ou no máximo para os vizinhos como México e Canadá. Já na Europa, dependendo do país de residência, com um voo de apenas 2 horas, é possível chegar a vários países e conhecer culturas totalmente diferentes. Provavelmente, para quem assiste esse vídeo desde um país com altos índices de violência, como quase todos da América Latina, será difícil imaginar que existem americanos deixando os Estados Unidos por questões de segurança. Mas esse é um dos motivos mais citados em entrevistas e vídeos. Se você acompanha os vídeos aqui do canal ou notícias sobre os Estados Unidos, sabe que o país está enfrentando uma verdadeira epidemia de viciados em opioides, que está mudando o cenário de grandes cidades como São Francisco e aumentando o número de roubos e furtos. Pesquisando por canais de americanos que saíram dos Estados Unidos, encontrei o de David Wen, e justamente o vídeo mais visto do canal dele é um onde ele mostra o retorno a seu país natal depois de 5 anos morando na Europa e conta como sua percepção mudou. Um dos pontos que chama atenção é justamente o choque que ele disse ter levado ao ver tantos moradores de rua na Califórnia. Além da insegurança diária que impede cidadãos de fazerem atividades rotineiras, como sair sozinho à noite ou andar com seu celular nas mãos, muitos jovens relatam a questão dos constantes massacres que ocorrem nos Estados Unidos, principalmente em escolas. Para se ter uma ideia, em 4 de dezembro de 2023, já haviam sido registrados 627 tiroteios em massa, com o pior deles tendo causado 18 vítimas fatais na cidade de Lewiston. A americana Monica Zielinski, que mora na Polônia, compartilhou, como mesmo a milhares de quilômetros, as notícias desses acontecimentos ainda mexem com ela, e como ela ficou assustada certa vez no transporte público, ao ver um cidadão que ela julgava suspeito mexer em um objeto por baixo da blusa. Na verdade, o homem estava apenas escondendo uma lata de cerveja, e ela rapidamente se deu conta de como os americanos se tornam paranoicos com acontecimentos assim. E por falar em serviços públicos como a segurança, esse é um ponto que não é apontado por quem deixa os Estados Unidos como motivo para a saída. Mas, para os que se vão, esse se torna uma das causas para não voltarem. De uma forma geral, quando falamos de serviços públicos, tudo se torna uma escolha entre dois mundos completamente diferentes. Nos Estados Unidos, por exemplo, se um cidadão, por qualquer motivo, necessitar uma ambulância, vai ter que desembolsar algo entre 400 e 1.200 dólares. Logo, é preciso ir somando cada procedimento realizado. E uma ida ao pronto-socorro, segundo o site internationalinsurance.com, pode custar a bagatela de 6 mil dólares. Por isso, são normais relatos como esse, divulgado pela revista The Economist, de uma escritora americana que se mudou para Lisboa e descobriu que o preço de um plano de saúde para ela e a família era apenas uma fração do que custaria nos Estados Unidos. O mesmo choque tem acontecido em relação à infraestrutura das cidades europeias, que, ao contrário das americanas, são compactas, adensadas e oferecem muitas opções de mobilidade sem necessariamente ter um carro. A palavra choque foi literalmente utilizada por Jordan Green em seu canal de YouTube para descrever sua reação ao mudar dos Estados Unidos para Valência, na Espanha. Ele contou em um vídeo que já havia conhecido várias cidades americanas, entre elas Nova York, Dallas e Califórnia, e nunca tinha visto nada igual. Com muitas pessoas fazendo as atividades de rotina, como ir ao supermercado ou trabalhar a pé, de bicicleta ou em transporte público, enquanto nos Estados Unidos, o normal seria realizar tudo de carro. Nesse mesmo vídeo, ele cita outro fator importante, os custos, relatando que na Espanha, com o mesmo valor que ele gastava sozinho em alimentação nos Estados Unidos, consegue comprar comida para 2 pessoas. O custo de vida mais baixo acaba servindo como incentivo para os estadunidenses que trabalham para empresas americanas sem a necessidade de estarem no país. A prática de arbitragem geográfica ou geoarbitragem vem sendo cada vez mais utilizada e consiste em ter a renda em um país com maiores salários ou moeda mais forte e viver em outro que ofereça custo de vida menor ou uma moeda muito mais fraca. Isso permite a um cidadão que teria uma vida comum em determinado lugar viver com um padrão superior em outro. Hoje, o número de nômades digitais, que são como são chamadas as pessoas que podem trabalhar em qualquer parte do mundo, desde que tenham acesso à internet, aumentou de maneira significativa. Vários países criaram modalidades de vistos específicos que permitem a esses profissionais viverem legalmente. Um exemplo disso é Portugal, que no primeiro ano da implantação desse tipo de visto, recebeu cerca de 7 solicitações por dia, com os americanos ocupando o primeiro lugar em número de solicitações.
Assim como Portugal, vários outros países da Europa, entre eles Espanha, Itália, Alemanha e Croácia, possuem algum tipo de autorização para esses profissionais. Claro que essa invasão em outros países nem sempre é bem vista pelos moradores locais, por conta de problemas que trazem, como o aumento no preço dos aluguéis e a falta de integração com a comunidade local. Mas isso é assunto para outro vídeo, pois o que vamos ver agora é quais são os destinos preferidos dos americanos que decidem sair do país. Historicamente, por questões geográficas, Canadá e México sempre foram os destinos preferidos dos americanos que decidiam deixar o país. Ainda hoje, o México tem sido a escolha de muitos moradores da Califórnia que procuram lugares com custos mais baixos e, ao mesmo tempo, perto. No entanto, os novos imigrantes estão cada vez mais optando por outros destinos. De acordo com os dados de 2022, o Reino Unido recebeu 22 mil estadunidenses, o que representa 2 mil a mais do que os que escolheram o México. O Canadá também perdeu a preferência, e hoje, mais americanos escolhem se mudar para a França, Espanha e Alemanha do que cruzar a fronteira no norte do país. A escolha pelo Reino Unido como principal destino é até um pouco óbvia, devido à questão do idioma e pela ligação histórica entre os dois países. No entanto, podemos observar que a procura por Portugal, Grécia, Itália e Espanha está aumentando a cada dia. Isso confirma os motivos que listamos durante o vídeo, já que esses países oferecem uma combinação de custos mais baixos, um estilo de vida mais descontraído e um clima agradável durante a maior parte do ano, com sol e belas praias. Apesar de ser uma tendência que aumenta a cada dia, o número de americanos que deixam o país ainda é pequeno, e de momento não deve ter nenhum efeito sobre a economia ou a população local. Inclusive, o país continua atraindo muito mais pessoas do que perdendo. E o estudo de Gallup, que já mencionei, realizado com quase 500 mil de pessoas em 152 países, avaliou o que aconteceria se todos os cidadãos decidissem se mudar para outro país. De acordo com a metodologia, os Estados Unidos teriam, ao final do processo, um ganho de 45% na sua população, indicando que o país ainda é o sonho de muitos. Mas a situação se mostra um pouco mais preocupante quando o estudo analisa a perda e o ganho de cérebros, ou seja, aqueles profissionais mais qualificados e brilhantes. Nesse caso, os Estados Unidos já não são tão atraentes e teria um aumento de apenas 7%. Se você gostou desse vídeo, tenho certeza de que vai gostar desse, sobre os problemas que o Vale do Silício está enfrentando. Muito obrigado por assistir até aqui, abraços e até o próximo vídeo.